Este é o segundo dia do segundo Congresso Jurídico Online, que está debatendo as mudanças no Código de Processo Civil. Aqui ao meu lado, os coordenadores científicos do evento, Fernando Gajardoni e Maurício Cunha, que vão falar um pouquinho do que eles prepararam para vocês nesses 4 dias. Esse congresso ele vem num momento crucial, né? Na verdade, o Código de Processo Civil acaba de ser sancionado no dia 16 de março. Nós estamos há 3 dias de um novo Código de Processo Civil. E esse congresso foi todo montado para tentar cobrir praticamente todos os temas do novo Código de Processo Civil. Ou seja, esse debate é mais que oportuno. Pois é, é a oportunidade ímpar, né, que somente o Complexo de Ensino Renato Saraiva pode proporcionar. Estamos com palestrantes de renome, né, com temas, como disse meu querido amigo Gajardoni, temas importantíssimos, relevantíssimos, e nós esperamos que todos gostem bastante. Né? Fizemos com muito amor e carinho. Temos certeza que você vai curtir. Não perca nenhum dos 4 dias de evento e fica ligadinho com a gente. Agora, eles estão a poucos minutos de entrar no ar. E quem estava ligado desde o começo na programação do 2º Congresso Jurídico Online e se inscreveu lá em janeiro, estava na expectativa para ganhar passagem e hospedagem gratuitas para vir aqui ao Recife assistir ao 2º Congresso. Bom, a Disa Lages foi uma das sortudas e ela vai contar para a gente um pouquinho dessa experiência que ela está vivendo hoje. Disa, o que é que você está achando? Ai, olha, o congresso está maravilhoso, uma experiência única, eu gostei muito. Inclusive, quando vocês mandaram e-mail para a gente lá em Manaus, eu fiquei surpresa. Digo, gente, não acredito. Mas está sendo maravilhoso conhecer Recife, conhecer o CEAS, os palestrantes são de primeira categoria, são top. Gente muito especial. E o João do ILIB, de São Luís do Maranhão, foi o 2º sorteado para estar aqui no congresso. João, como está sendo essa experiência? Eu estou adorando, o Sérgio está concedendo toda a estrutura para a gente aqui, depois desse sorteio, eu vim de São Luís, hospedagem maravilhosa, a cidade é linda, estou gostando, e principalmente do curso. Perfeito, e o João e a Disa estão participando presencialmente, mas eu tenho certeza que você aí em casa, que está nos assistindo online, também não está perdendo nenhum detalhe. E aqui ao meu lado, a promotora de justiça do Ministério Público de São Paulo e doutora em Direito, Suzana Costa, que vai falar no 2º dia do 2º Congresso Jurídico Online sobre os impactos do novo CPC no processo coletivo. Suzana, qual a importância de debater esse assunto neste momento do Brasil? Bom, o CPC reformula, traz uma série de novas regras sobre o processo civil. A gente tem realmente uma cisão, vamos ter o anti-CPC de 2015 e o pós-CPC de 2015. Embora, isso vai ser dito na palestra, não haja um impacto tão grande no processo coletivo, eu acho que é importante dar uma visão sistemática, entender até por que o legislador optou por não alterar, não juntar a sistemática do processo coletivo e do processo individual. É extremamente importante, até porque também é possível identificar algumas tendências do legislador em relação ao processo coletivo que se refletem em outros processos, projetos de lei. Então, acho que vai ser bastante bacana, convido todo mundo a participar. Estamos próximos ao 2º painel do 2º dia do Congresso. Aqui ao meu lado, Misael Montenegro, advogado, professor e autor de diversas obras jurídicas. Professor Misael, faça um convite para quem está em casa nos assistindo para se atualizar nesse momento tão importante da história do processo civil brasileiro.
Esse convite é muito mais do que um convite, é uma intimação, não é? Porque aquele que não estudar o novo Código de Processo Civil, quando ele iniciar a sua vigência, não vai conseguir atuar em qualquer área do direito. Esse congresso é fundamental, pelo que eu sei, é o primeiro extremamente qualificado sobre a matéria, abrangendo todas as modificações processuais. Por isso eu digo a vocês, não é aqui um convite, é uma intimação. Vocês estão obrigados a participar desse evento, senão nesse momento, um pouco mais adiante, quando sobrar tempo, porque essa atualização é fundamental para a carreira de vocês. E este é só o segundo dia. Imagina a quantidade de conteúdo que ainda vem por aí. Te espero amanhã.